Hoje nós vamos evoluir o nosso nível de Saiyajin! É isso. Basicamente hoje o nosso objetivo era começar como humano no Minecraft e chegar no Saiyajin mais forte. Ok, ok, ok. Gente, hoje a gente vai ter que evoluir o nosso nível de Saiyajin para o nível mais forte. E eu tô vendo aqui que o primeiro modo história já foi liberado. Isso significa que já dá pra gente começar a fazer a nossa primeira missão, que é acabar com os Saibamans. Porém, antes eu tenho aqui uma quantidade considerável de TP pra gente tá usando. Então, eu vou pegar aqui e evoluir apenas uma vez de cada coisa, pra não ficar tão apelão e pelo menos a gente conseguir acabar com os Saibamans. Tem até super forma aqui, mas depois a gente compra ela. Será que é capaz de acabar com os Saibamans dessa forma assim rapidinho? Se não tiver errado, eles spawnam tanto, né? Vamos ver, são 6. Venha, Saibamans, cai dentro. Ai! É, eles tão fraquinhos até, velho. Dá pra acabar com eles? Toma, Saibaman, morra, morra. Falta mais um, último aqui. Aê, conseguimos matar ele, rapaziada. E isso fez a gente completar a nossa primeira missão. A próxima é a gente conseguir eliminar o Raditz, que tem toda aquela história lá do Dragon Ball. Ele é irmão do Goku e tudo mais. Porém, eu quero fazer uma coisa antes. Ali na frente, como vocês estão vendo, tem a torre do Mestre Karin. Eu acho que eu vou ali tentar pegar uma nuvem voadora pra gente. Por enquanto eu sou do bem, né? Porque eu quero ficar do mal depois pra ficar mais forte. Então eu vou aproveitar enquanto eu sou do bem só pra conseguir pegar uma nuvem voadora. Ah, mano, eu caí tudo, velho. Que sacanagem. Ai, isso aqui demora muito. Galera, enquanto eu tô subindo aqui essa torre, eu queria pedir pra você deixar seu like e se inscrever no canal. E também eu quero adaptar um estilo novo de comentário aqui no canal. Todo mundo que tá vendo esse vídeo, eu quero que vocês comentem pra mim uma frase legal ou um vídeo que vocês queiram que eu faça, porém colocando A no início. Igual tá no exemplo do chat, vocês colocam um A assim e na frente colocam uma ideia de vídeo ou algum comentário bacana do vídeo. Eu acho que vai ficar uma interação legal. Aê, achei que eu queria o Mestre Karin. Se não tiver errado, ele me dá uma nuvem voadora pra mim e também a Senzu. Agora sim eu tenho o que eu queria. Ali em cima tem algumas coisas que dá pra gente começar pegando. Só que eu não posso voar ainda. Ah, eu deveria ter pego voo com o Mestre Karin, né? Vacilei. Não seja por isso. A gente vai lá mesmo assim, ó. Olha que beleza. Quando a gente pegar a nuvem voadora, o negócio fica melhorzinho, cara. Show de bola. Vamos descer aqui a nossa nuvem voadora. Calma, vamos estacionar bem. Não! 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 Caraca, que sacanagem, velho. Não que eu cheguei perto aqui, eu caí do negócio. Ó, tá ficando a noite. Vamos lá. Skills, vamos comprar o nosso Fly e também o Jump. Ah, eu preciso comprar mais MND. Pronto, galera. Agora a gente não precisa mais da nossa nuvem pra voar. É só a gente apertar F que a gente consegue tá voando. Vamos lá, a gente precisa chegar na parte de cima pra conseguir pegar algumas habilidades. E olha só, se vocês verem bem, já tá ali na lua cheia, certo? Isso significa que eu posso virar o Ozaru nessa lua. E eu acho que eu vou tentar fazer isso agora, porque assim a gente consegue completar a missão de matar o Raditz sendo o Ozaru, velho. Imagina que zica. Só vou dar uma olhadinha aqui rapidinho se tem algumas habilidades legais. Ó, tem o Potential Luck, dá pra comprar. Eu acho que eu vou gastar um pouquinho de dinheiro no Potential Luck, hein, cara. Potential Luck é bom. Que sei, você também é muito bom. E se eu vier aqui, dá até pra gente evoluir mais nosso Potential Luck. Agora, eu tenho 60% da minha força. Olha que belezura. Mas vamos lá, galera. Hora de virar o Ozaru. Pra quem não sabe, pra virar o Ozaru, basta eu olhar literalmente pra cima na lua cheia. Nisso, eu consigo me transformar nele, o macaco gigante. Só que dá pra gente melhorar isso aqui, se eu não estiver errado. Eu posso vir aqui, comprar um pouco mais de MND e evoluir um pouco a nossa super forma. Talvez dê até pra gente virar o super, o Golden Ozaru, né, que se fala. Será que é possível virar o Golden Ozaru já? Ou ainda vou ter que evoluir mais a nossa super forma? Se der, dá pra virar o Golden Ozaru. E olha a quantidade que ficou a minha força. Tá ótima. Agora sim, eu posso descer ali e continuar fazendo as nossas missões. Cara, que da hora, galera. Agora a gente vai começar a brigar contra o modo história sendo o Golden Ozaru. É isso, tô nem aí. Tomara que ele seja forte, porque o Raditz é muito forte e perigoso também. Eu acho que eu vou aproveitar e vou evoluir um pouquinho o nosso Fly pra gente voar mais rápido. Vamos lá, colocar o Fly no nível 100. Beleza, agora sim a gente tá voando muito rápido. Agora sim vale a pena. Vamos lá, hora de invocar então o Raditz, que é a nossa próxima missão. Será que ele é forte o suficiente? Pode vir, Raditz, vem. Eita, caraca, ele não tá tomando nada de dano, velho. Vamos tomar cuidado, que ele vai me atacar um poder de Ki. Nossa, quase me acertou. Caraca, tomar cuidado, galera. Matei. E ele deu pra gente aqui, ó, um Scouter. Dá pra gente usar o Scouter dele. Que medo, velho. Quase que ele me acertou o ataque de Ki dele. Eu achei que eu ia morrer com o Raditz. Mas, ó, só de eu ter virado aqui já o Golden Ozaru, a gente ficou muito forte. Vamos ver a nossa próxima missão a se fazer. Super Tract. E agora a gente vai ter que encontrar o bioma Dirtstone. Ah, esse bioma Dirtstone, pra quem já viu o Dragon Ball, vai lembrar. É o bioma que tem aquele dinossauro, sabe? Beleza. Agora, onde eu vou encontrar esse bioma aqui no Minecraft? Eu tô lascado. Mas eu preciso encontrar ele pra continuar fazendo as missões. Só que antes, vamos dar uma evoluída algumas coisas?
coisas. Eu quero evoluir aqui a nossa super forma pra gente ficar super forte, não morrer mais pra ninguém. O meu jump também, quero deixar ele absurdamente alto. Meu potencial luck, eu vou deixar ele no máximo. O que sense também, que eu quero ver a vida que as criaturas têm. Olha lá, ó. Agora a gente pode ver a vida que as criaturas têm com o que sense. Fora que agora eu tô voando muito mais rápido. Vamos ver? Olha que belezura. Ah, agora sim dá pra gente encontrar a Hearthstone rápido. Vamos lá. Ainda não encontrei a Hearthstone, mas aqui do lado tem a caça do Goku. Eu parei pra pensar, dá pra gente dar uma passadinha aqui e comprar alguns poderes. Uma Genkidama, quem sabe? Ela é forte. Vamos ver skills. Tem a fusão, né? Muito bom. Kifirsch é bacana. Cadê ele? Não tem a Genkidama pra vender? Aqui, ó. Ele tem o Kamehameha, a Spirit Bomb, que é a Genkidama, Destruction Disc e a Kiblash. Comprei todos. Até o Gohan tá aqui atrás. O que será que o Gohan dá pra gente? Ele tem o Kinfuse, é bom também. Olha só agora quem tem poderes de Ki. Nossa, tem muito ataque de Ki, vai dar pra gente usar todos depois em batalha. Já vou até evoluir um pouquinho aqui, ó, o nosso Will, pro nosso ataque de Ki ficar fortíssimo. Mas antes, ó, eu comprei aqui o Kirfish, o Kinfuse e o Kill Protection. Eu vou evoluir todos eles no máximo para a gente ficar muito forte. Vamos lá, evolua vocês. E o Kinfuse, pra quem não conhece, a gente cria um ataque de Ki, tá ligado? Como se fosse uma arma de Ki na nossa mão. Olha que bacana que fica. E olha o que tem lá atrás. Encontramos o bioma de Stone. Boa. Agora dá pra fazer a próxima missão. Vamos salvar um pouquinho mais rápido, né? Porque ninguém aguenta aqui mais. Pelo amor de Deus. Eu tô só ficando com um pouco de medo, cara. Se eu não tiver errado, daqui a pouquinho vai começar a chegar o Raditz e o Nappa. Ih, o negócio vai ficar triste. Beleza, agora a gente consegue colocar o nosso potencial no nível 100%. Boa. Sai pra lá, bicho. Caraca, eu tô dando 1000 de dano já, velho. Tá doido, eu tô muito forte. E agora que a gente conseguiu evoluir também a nossa Godform, se eu apertar G, eu acho que consigo virar o Super Saiyajin 4. Nossa senhora, o Super Saiyajin 4 é muito zica. Vamos lá, vira a nossa próxima missão. A gente vai ter que acabar com 12 Saibamens. Podem vir, Saibamens. Nossa, eu tô acabando com eles agora com um tapa só. Podem vir, vem, toma, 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 toma. Vamos lá acabar com eles, galera. Não pode deixar nenhum vivo. E por último, boa. Eu acho que acabamos com todos eles, hein? Evoluir um pouquinho mais meu SP aqui pra ele não ficar caindo. E vamos ver a nossa próxima missão. Eu falei pra vocês, olha aqui, ele é a missão. A gente vai ter que brigar contra o Nappa e o Vegeta. Ai, meu Deus, me lasquei. Vem cá, vai ficar o Vegeta primeiro. Oxi, eu matei com um tapa. Que? Caraca, eu tô muito forte. Eu matei o Nappa e o Vegeta muito fácil, galera. Mas também, com aquela quantidade de TP que a gente começou. Ok, até então estamos bem fortes com tudo evoluído. Porém, eu quero tentar acabar com eles usando um ataque de Ki agora. Vamos ver a nossa próxima missão. A gente vai ter que ir pra Namek. Vamos lá, vamos entrar pra Namek. Namek é da hora, velho. Namek é zica. Só bugou um pouquinho, né? Cadê minha nave? Aqui, ó, vem cá a nave. Boa. Agora a regra é clara, galera. Eu vou spawnar aqui as próximas criaturas do modo história e eu não vou usar um ataque, e sim, um ataque de Ki pra gente brigar. Olha lá, a gente vai ter que acabar com os soldados do Freeza, certo? Vamos ver esse negócio então. Vamos lá, start. Vamos carregar aqui o Kenzan e vamos tentar acabar com um deles. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Ah! É, eu errei muito feiamente o Kenzan. Então, vamos fazer a Genkidama pra acabar com todos eles de uma vez por todas. Se eu acertar um ataque em cheio, eu acho que acabo com eles. Vamos lá? Toma! Acertei! Sobrou só um, véi. Só que eu acabei com ele aqui agora. Tomou, Papuro, tomou. Véi do céu, o nosso ataque de Ki tá muito forte. Opa, opa, olha isso, galera. A gente conseguiu o Saiyajin lendário. Caraca, eu não sabia que era possível acontecer isso. Ah, na verdade eu sabia sim. Como só tenho no mapa, a chance de eu pegar o lendário é muito grande. Eu virei o Broly aqui do nada. Vamos continuar então as nossas missões. Agora a gente tem que acabar com o Pui. Será que ele é forte? Ei, morreu com tapa. Vamos ver o Dodori. Acho que o Dodori deve ser forte. Morreu com tapa, ele não vai. Morreu com tapa, sim. Eu acho que eu tô um pouquinho forte demais, hein, gente? O que vocês acham? Vamos ver o Zarbon. Eu acho que ele vai dar... Não sei. Acho que ele dá uma briga boa. É... Talvez a gente esteja um pouquinho forte demais. Caraca, esse aqui é as forças especiais Ginyu. Vamos acabar com eles. Toma. É, tem que tomar um pouco mais de cuidado. Eles são muito fortes pra mim ficar brincando toda hora. Mas a gente já entrou na saga das forças especiais Ginyu. Isso é um bom sinal. Agora... Meu Deus, eu vou ter que matar o Freeza já. Caraca, quanto de vida ele tem? Ah, um tapa só. Ele tem 3 mil de vida. E por incrível que pareça, a gente terminou as missões de Namek absurdamente rápido. Eu acho que a gente ficou muito forte. Muito mais forte do que eu tava imaginando. E se não sabe que a gente acabou com o Freeza com um tapa, galera? Ficou até sem graça aqui o negócio. Vamos ver se tem mais alguma coisa que dá pra gente evoluir aqui. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar aqui, ó, 100 vezes no meu Will, já que eu tenho muito TP. Só pra gente acabar com todo mundo apenas usando ataque de Ki. Vamos lá, quem que é o próximo? Tá, a gente vai ter que ir pro bioma de Plains. Eu acho que ele na frente, ó. Chegamos no bioma de Plains. Beleza. Ali tem uma casa, eu acho que é a casa do Goku. Não vou chegar lá perto, porque lá é safe zone. E vamos continuar, então, o nosso objetivo de chegar no poder mais forte do Dragon Ball, beleza? Agora a gente vai ter que brigar com os soldados do Freeza. Vamos fazer aquele esquema. Eu vou usar aqui agora. O Kamehameha! Tomara que acerte todos. Ha! Pegou, será? Não pegou ninguém. Eu vou ter que usar outro ataque agora. Será que esse aqui tá dando neles? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Acerta nele. Toma! Foi todo torto o negócio. Bom, não me sobra opção ao não ser usar a nossa Genkidama neles.
Toma! Vamos lá, galera, tá na hora. Carreguei um pouquinho e toma! É, não tá indo, eu acho que tô na safe zone ainda. Vamos brigar com eles então na mão. Vem, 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 vamos ver. Vai fugir não, filho. Todos vocês vêm na mão, toma. Vem, soldado do Freeza. Caraca, velho, eles é muito louco. Eles se matam com o ataque de Ki deles. Mas conseguimos completar a missão. Eu ainda quero matar eles com o ataque de Ki, velho. A próxima missão é o King Cold e o Freeza. Não vem atrás de mim, King Cold nem Freeza, fica aí parados. Vamos lá, gente. Tomara que agora dê certo. Eu vou usar o Kamehameha neles. Vai, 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 vai. Soltei. Será que acertou? Matei o outro Freeza, mano, só com o Kamehameha, que da hora. E o King Cold também já era, já foi, filho. Matei os dois. Morreram, trouxas. Vamos lá, próxima missão, a gente vai ter que evoluir para o Super Saiyajin. Então vamos lá. Super Saiyajin! Lendário, no caso. Vamos lá conversar com o Mestre Kami agora. Ó o bonitão aqui, ó. Tudo bom, Mestre Kami? Aham, uhum, ok, ok, ok. Tá, ele falou alguma coisa e não falou nada no mesmo tempo. Ih, vou ter que ir lá no Beyond Hearthstone. Vamos ver o que espera pra gente nessa próxima missão. Tô com um pouco de medo, eu acho que vai ser pessoas fortes, se eu não tiver errado. Tomara que não seja o Saiyajin, tomara que não seja o Saiyajin, tomara que não seja o Saiyajin. Android 1920. É pior do que eu imaginei. Caraca, eu vou tomar um supapo pra eles, galera, mas vamos lá. Aí, ó, toma. É, eles já são fortinhos. Mesmo que eu matei ele com dois tapas, mas os bichão tá começando a ficar mais forte. Tô adorando isso aqui, tamo fazendo as coisas muito fácil. Tá, agora eu vou ter que entrar pra dimensão do tempo. Ih, a gente vai entrar na Saga do Céu já, quer ver? Na verdade, já entramos na Saga do Céu. Vocês conhecem, a Saga do Céu é perigosa, fi. Aí, já entramos aqui, agora a gente pode ir embora. Embora da Sala do Tempo. Aê! Vamos ter que voltar pro meu multiplayer. Ah, não, velho, essa missão é muito chata, cara. Eu tenho que ir pro meu multiplayer. Sala do Tempo, toda hora fica trocando. Ih! Vou ter que brigar com o Android número 18. Eu vou tomar o sacode? Pô, mas a gente tenta. É, o negócio tá ficando mais sério, ele é mais forte. Mas matamos ela. Agora vamos lá matar o Cell. Pode vir, senhor, pode vir. Ih, morreu também. Tá fácil de acabar com você, viu, Cell? Tá, a nossa próxima missão aqui é a gente vir aqui no bioma de Stone e acabar com o Android número 16 e número 17. Ih, eu vou tomar um sacode pra ele. Olha lá, ó. Ele já não morre com o tapa mais, não. Ih! Tá começando a ficar triste a situação aqui, hein, galera. Eles vão ficar fortes, pelo visto. Vou tomar um pouco de cuidado. Agora a gente tem que acabar com o Céu. Tomara que o Céu não seja forte, velho. Se ele me acertar um ataque de que eu morro. Aí, nossa, matamos o Céu facinho. Tá pega, eu achei que seria muito mais difícil do que eu imaginei. Mas tá bom. E agora teremos que evoluir para o Super Saiyajin 2, galera. Será que dá pra evoluir por aqui assim? Dá, deu pra evoluir pro Super Saiyajin 2. Não, se bem que não é esse Super Saiyajin 2. Agora sim a gente vai pro Super Saiyajin 2. Nice, velho. Pronto, completamos a missão. Peraí, eu tive uma dúvida. Será que eu consigo comprar já a God Form pra mim estar usando? Porque eu já tenho o Super Saiyajin 3, velho. Super Saiyajin 3 lendário é muito lindo. Mas e o Super Saiyajin Blue? Quero usar ele. Vamos só completar mais uma missão que a gente vai atrás. A gente tem que acabar com 7 Cell Juniors. Interessante. Eles são fraquinhos, tá? Pode ficar tranquilo. São mini Cells fraquitos, eu diria. Acabamos com eles. E agora, oficialmente, vamos brigar com o Cell brabíssimo. Esse aqui é o forte. Era o forte. Caraca, a gente já encerrou a Saga do Céu, velho, se eu não tiver errado. Olha lá, ó, agora a gente vai entrar na Saga do Buja. Você tá doido? Pera aí, só que antes, eu vou lá tentar comprar o nosso Super Saiyajin God. O Super Saiyajin God, enfim, é muito zica. Aqui, ó, God Form. Tem até um Cheat superior aqui, só que ele é muito caro. Não dá pra comprar agora, não. Vamos usar o God por enquanto. Vamos lá. Vou tirar essa habilidade e vou selecionar aqui o Super Saiyajin God pra gente tá utilizando. Nossa senhora, velho. Esse Super Saiyajin God é muito lindo. Porém, dá pra evoluir mais ainda o nosso Super Saiyajin God pra mim conseguir virar o Super Saiyajin Blue e também virar o Chinka. Eita, agora sim eu tô forte. Vamos ver a nossa próxima missão. A gente vai ter que conversar com o Babidi. Vamos ver o que o Babidi quer falar com a gente. Você quer me parar? Não sei o que, é impossível. Não sei o que, é essência de mal. Eu vou destruir você. Alguma coisa assim, eu tenho certeza se foi isso não. A gente vai começar a entrar na saga dele já. Que medo, velho. A saga dele, pra quem não conhece, é a saga do Majin Buu. E o Majin Buu é absurdamente forte. Não tô nem brincando. Você acha que eu tô forçando? Tô não. O Majin Buu é muito forte. Mas nada que a gente não possa acabar com ele, né? Porque agora tá muito forte, mano. Eu sou o Super Saiyajin Blue. Chinka, na verdade. Nem é o Blue, é o Chinka. Que é muito mais forte ainda. Será que ele é páreo contra mim? Vem cá, você, Fitorento. Vem cá. Já morreu. Vamos acabar com esse próximo aqui também. Vem você, já foi também. Dabura. Dabura é forte. Mas não vai aguentar, não. Não vai aguentar. Já tomou, morreu. E agora a gente vai brigar com o primeiro Majin Buu. Toma um pouco de cuidado, hein, galera. Esse aqui tá me tirando um pouquinho de vida. Nossa, ele me dropou até a roupinha dele aqui. Ai, que da hora, velho. Tô com a roupa do Majin Buu agora. E agora a gente vai ter que virar Super Saiyajin 3, galera. Mano, tá ficando muito mais da hora esse aqui. Vamos lá, Super Saiyajin Grade. E vamos virar o Super Saiyajin 2. E agora, Super Saiyajin 3. Ho, ho, ho. Mano, muito da hora. Vamos continuar a missão. Ih, eu vou ter que matar o Majin Buu de novo. Porém, agora tá no Super Saiyajin 3. Será que eu sou forte ainda com o Super Saiyajin 3? Ah, não é tão forte igual o Blue, mas eu ainda mato o Majin Buu. Bom demais na conta, hein? Agora eu vou ter que brigar contra o Super Majin Buu. Perigoso, perigoso. Eita, tá muito dano, véi. Caraca, você é muito forte. Não, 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 não.
Eu acho que eu empolguei um pouquinho demais, galera. Eu fui brigar sem evoluir e acabei que morri pro Super Majin Buu. Mas, ó, pelo menos a gente conseguiu chegar já na nossa forma Blue, meu parceiro. Ah, eu perdi o Saiyajin lendário, não! E olha que forma linda, galera. O Blue e o Chinka. Caraca! É, mas acabou meu ki. Bom, se vocês quiserem que continue outro vídeo terminando esse modo história do Dragon Ball, quero ver geral comentando agora a hashtag Dragon Ball, beleza?